Bem, no dano cidade básico, bem matou tu nemores lor, tanto animal, no plantação sira e a planeta ne. Quando ira lá e a bem, te ema la bele sobrevive, também ne, tem que usar bem o cuidado no responsabilidade. Ato garante matou tu bele acesso ba bem mos, comunidade sira tem que popa bem, li russi maneira ira cane santo irmã ne. Paca bem torneira, quando ira lá usa. Proibido halu ligação ilegal, tama viola lei número H para rihundua H. Maneira selo catu popa ba uso bem, mas betel EP, aplica selo tarifa ba cliente sira basia ba diploma ministerial número ida para riun ruhat loron sano resing ida fulan fevereiro kona ba tabela tarifaria o di apoio governo ba captação receita ba cofre estado. Consumidor sira atu bele haka diretamente ba balcão ne BBTL EP estabelece ona ia capital dili hanesan kaikoli kuluhung fomento 2 nomos ia municipio sira selo. Objetivo BTL aplica selo tarifa hanesa tuir mainé. Atu garante na fatin sustentabilidade manutenção ba canalização no sistema distribuição de mos. Tulo um governo implementa política nacional com a babê no saneamento. Ato motivo é uma usa bem o racional. Consumidor ser roto tem que usar bem o cuidado no tuir necessidade lor lor unhan. Pode garante uma roto e retan acesso babê mos.